Olha a tentativa de batalha, equipe do Flamengo levanta o time inteiro agora pelo sprintado no Red Vest, tenta segurar o time inteiro, garante agora o encanto, conseguiu sair, ganhou tempo, mas mesmo assim não tem conversão de eliminação, e quem será eliminado que parece o Tai, recuperando bastante vida, mas está sendo cortado aos pouquinhos, ainda de pé, o mundo é imoral na recuperação de vida, o Flamengo não consegue o abate, mesmo com tonelada de dano, mas eles ganham tempo, o Tichinha é exatamente isso, o T3 já está no chão, e agora NTZ, qual será a decisão? Vai lutar pelo Barão? Vai tentar defender a base? Momentos de tensão. É, o Flamengo tá ganhando muito tempo, eles vão fazendo o Barão. A NTZ sabe que não pode ver o Goku. Olha o Goku na frontline, crescimento virente na área! Dupla eliminação do Flamengo, eliminado também o Goku. Ainda continua nessa mesma recuperação de vida. Acaba caindo também o Eza. Olha a frontline, já foi embora o Absolute, tá lá! Esse Flamengo!